Olha só, amigos, HB20. A gente acabou de chegar aqui na oficina relatando de um barulho diferente no funcionamento do seu carro. E aí a gente vai deitar aqui e vamos dar uma olhada. Dar uma olhada no que eu encontrei aqui, ó. Olha só. Cortaram, cara, cortaram o tubo do escapamento do cara para poder roubar o catalisador, ó. Vai vendo. Até aonde chega a audácia desses caras, hein? Caramba, um carro novo. A marca da serra lá, ó. Ó. Roubaram. Que absurdo, hein? Fica atento aí, pessoal. Onde vocês guardam o carro de vocês, onde vocês deixam. Aqui dentro desse bujão aqui, ó, tem uma cerâmica que é para tirar a poluição. Essa cerâmica aqui, ela tem materiais nobres. Esses materiais são caros. O pessoal tira para poder vender, tá bom? Fiquem atentos aí, vocês não terem problema com o carro de vocês.